Olá, tudo bem com você? Hoje vou fazer a leitura psíquica de Cláudia Raia. Maria Cláudia Mota Raia é uma atriz, cantora, dançarina e produtora de palco brasileira. Esta leitura será baseada no estudo profundo do raio fundamental dos seres humanos e dos animais. Há 25 anos que eu estudo e trabalho com isso. Mas se você nunca ouviu falar nesse assunto, saiba que no século XIX um radiestesista francês chamado Mermet descobriu que minerais, animais e seres humanos emitem um raio que ele chamou de raio fundamental. Este raio individualiza o ser, pois cada raio indica um temperamento e potencial particulares. Ressalto que meu objetivo com esta leitura é mostrar a você a coerência do potencial de cada raio fundamental e o comportamento das pessoas na prática. Nesta leitura eu sempre abordo os aspectos positivos dos potenciais, mesmo que eles não estejam presentes. Vamos à leitura. O raio fundamental que representa a identidade externa de Cláudia é o raio fundamental vermelho. Este raio carrega o potencial físico. As pessoas deste raio possuem uma grande inteligência primária proveniente de um espírito guerreiro. Devido a esse potencial físico, possuem enorme resistência física. Possuem uma habilidade manual muito grande, inventiva, criativa. São verdadeiros guerreiros valentes, audaciosos, destemidos, obstinados. Eles defendem suas ideias com firmeza porque têm potencial para ação. Seu perfil é pioneiro. O temperamento deles é forte, peculiar. Eles têm uma comunicação direta, simples e sem reservas. É por isso que eles são cativantes. Seu jeito de ser é enérgico e intenso, chama a atenção das pessoas. Este raio rege o espírito pioneiro, a liderança e a força física. E é por todas essas características que grandes líderes políticos, lutadores, atletas de alto rendimento, revolucionários, pilotos, ditadores, pioneiros, policiais e outros possuem o raio vermelho. Por outro lado, a identidade interna de Cláudia é formada pelos raios laranja e azul claro. O raio laranja representa o seu lado masculino, a forma como ela se projeta no mundo. Este raio carrega um grande potencial magnético. As pessoas deste raio têm uma forte expressão corporal. São verdadeiras artistas. São muito entusiasmadas, intensas, alegres, sensuais, sedutoras. Extremamente jovens, nunca querem envelhecer. Geralmente conseguem tudo o que querem, pois são extremamente estrategistas a curto prazo. Têm grande potencial de comando e ação. Também são muito imediatistas. Este raio rege o luxo, o glamour, a vaidade, a energia criativa, o entretenimento. Além disso, este raio carrega todo o potencial do vermelho e do amarelo. Isso promove uma grande força de vontade, uma inteligência objetiva e um raciocínio super rápido. E é por todas essas características que os maiores símbolos sexuais modelos, estilistas, artistas, músicos, dançarinos, atletas, equilibristas, acrobatas Contorcionistas, apresentadores, chefes de cozinha, comediantes e outros possuem o um raio laranja. O raio fundamental que representa o lado feminino de Cláudia, o seu lado receptivo, a forma como ela processa os seus sentimentos é o raio azul claro. Esse raio carrega o potencial de comunicação. As pessoas deste raio são verdadeiros filósofos, pois possuem uma inteligência extremamente reflexiva. Eles têm muita clareza mental e racionalidade são muito didáticos, se expressam muito bem. Segundo o que diz o autor alemão Johann Eugen em seu livro A Doutrina das Cores, a cor azul clara lembra a escuridão, a cor preta, e correlacionando esta informação com o raio fundamental azul claro fica fácil entender porque as pessoas deste raio são grandes buscadores da verdade, pois uma vez que estão no escuro é natural buscar a luz dentro de si. E essa imersão em si mesmo promove um temperamento simpático, envolvente, sutil, curioso e colaborativo, cada vez mais assumindo um comportamento humanizado. O raio azul claro rege a comunicação, a dramaturgia, a escrita, as artes, a música, a oratória, a mímica, etc. É por isso que os maiores comunicadores, filósofos, pensadores, jornalistas, poliglotas, escritores, cantores, atores, atrizes, artistas, pintores, Políticos e muitos outros possuem o um raio azul claro. Pois todas estas atividades têm como ponto comum a comunicação interna e externa bem desenvolvida. Bom, isto é tudo por enquanto. Se você gostou dessa breve leitura, curta esse vídeo, compartilhe, inscreva-se no meu canal e continuarei trazendo para você leituras de celebridades de alta performance, para que você possa aprender cada vez mais sobre isso. Mas se quiser ir mais longe, solicite a sua leitura psíquica completa e comece a expressar todo o seu potencial interior. Na maioria das vezes você não está consciente de seus próprios dons e talentos. Mas não se preocupe, o raio fundamental revela todos os seus poderes femininos e masculinos. Até a próxima leitura. Tchau tchau.